A Polícia Civil realiza nesta quarta-feira uma operação contra o tráfico de drogas e a venda ilegal de gás na zona norte do Rio. De acordo com o Bom de Rio, da TV Globo, um dos presos é Marcelo Fonseca de Souza, ou Marcelo Chará, que estava numa casa de luxo em Belém, no Pará. Ele, que é considerado o chefe do grupo, foi acusado de comandar uma tentativa de invasão ao Morro dos Macacos, em Vila Isabel, que terminou com a derrubada de um helicóptero da PM, em outubro de 2009, e a morte de três policiais. Até às 7h30, cinco pessoas foram presas. São 17 mandados de prisão a cumprir. Ainda segundo o telejornal, os suspeitos vão responder pelos crimes de organização criminosa, extorsão e lavagem de dinheiro. De acordo com o delegado Roberto Cardoso, somente um distribuidor de gás está autorizado a vender bujões, e lojistas sob o domínio do bando são obrigados a comprar dele, diante de ameaças. Demais fornecedores são impedidos até de circular pelas ruas das comunidades, afirmou Cardoso em entrevista ao Bom Dia Rio. A polícia?